Nesta segunda-feira, os ônibus articulados circularam normalmente na capital, após decisão da Vara de Interesses Difusos e Coletivos da comarca de São Luís. São 21 ônibus que atendem principalmente usuários que moram distantes do centro. Eles deixaram de circular no dia 12 de janeiro, de acordo com a ação judicial. Esses ônibus, eles são importantes porque eles têm um impacto positivo no trânsito. Se você retira os articulados, cada articulado precisa de 2 ônibus circulando para cobrir a quantidade de passageiros que um articulado consegue transportar. A partir de agora, as empresas do transporte público citadas na ação têm o prazo de 15 dias para contestar a decisão. E se caso descumpram a determinação da justiça, estão sujeitas a pagarem multas, que começam a ser cobradas depois da audiência de custódia, prevista para acontecer no mês de março. Se qualquer uma dessas regras é descumprida, os empresários podem eventualmente sofrer punições. A multa é de R$5.000 por cada ônibus articulado que não esteja em circulação. Mas do que tenho conhecimento, a decisão está sendo cumprida. Foi o que chegou ao meu conhecimento. Mas cabe ao município fiscalizar e verificar se todos os ônibus articulados já estão circulando. Se não estiver, o município precisa me comunicar para que eu aplique a multa.